Beleza, galera? Sou o Jefferson, administrador do canal O Leão Professor Aprendizado. Hoje estou fazendo um vídeo diferente para vocês. Vou fazer um vídeo no torneio de São Vicente. Vou gravar alguns pássaros lá. Se você já é inscrito no canal, deixa seu joinha aí. Se você não é inscrito ainda, se inscreve aqui. Já compartilha esse vídeo com todos os seus amigos, beleza? Valeu! Aí passou, mas eu nem me toquei que ele tava ali. Eu já tinha largado. Eu fiz dois bebedouros, largava, ela só mexia uma vez por semana. Nem não queria mais saber. Eu ia, até dar. Eu não queria, falei, vou voltar lá para falar pro cara aqui. Aí ligava pro cara, meu, passei, não cantou, não cantou. Vamos lá, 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 vamos lá